Oi pessoal, bem-vindos para mais um vídeo do nosso canal. Se você não me conhece, eu me chamo Jéssica Rossetti e hoje eu estou aqui porque nós vamos rever alguns vídeos. Isso mesmo, tem bastante gente nova aqui no canal, então essa semana nós vamos rever alguns temas que nós já vimos aqui no canal. Tem bastante gente que já assistiu esses vídeos que nós vamos rever, mas também tem bastante gente nova que ainda não assistiu, então nós vamos rever alguns temas aqui do canal, tá? E o tema de hoje é como manter a sua wanda bem hidratada, como manter a umidade ambiente correta da sua wanda. Esse vídeo eu gosto muito e é muito importante para o cultivo das wandas, tá, pessoal? Então fique aí, assista o vídeo até o final. No finalzinho, você deixa seu like, deixa o comentário aqui embaixo e compartilhe o vídeo com os seus amigos, tá bom? Assista o vídeo até o final. Roda a vinheta! Oi pessoal, tudo bem? Vim mostrar para vocês aqui as minhas wandas e dar uma dica bem legal para vocês aí na questão da umidade do ambiente, ó. As minhas wandas estão aqui tomando solzinho debaixo da malha, né? Agora elas vão tomar sol até de tarde. As wandas precisam desse sol para se desenvolver bem, para florescer, tá bom? Olha como elas estão vigorosas, muito lindas, saudáveis, vegetal perfeito, né? E aí elas estão aqui, ó, nesse solzinho debaixo da malha, para poder se desenvolver bem, tá, pessoal? Mas o que eu vim mostrar para vocês mesmo é a utilização do gotejador, né? Do equipo que eu já ensinei fazer aqui no canal, tá? Quem ainda não aprendeu, vou deixar o link do vídeo aqui na descrição deste vídeo para você aprender, tá? O equipo, pessoal, é aquela mangueirinha que a gente usa para tomar soro. Você vai encontrar nas farmácias aí da tua cidade, tá? E aí a gente vai acoplar numa garrafa PET, ó lá, ó, com água, tá? Para poder ficar gotejando aqui na sua wanda para ajudar na umidade, tá, pessoal? Lembrando que esse gotejamento aqui não serve como rega, tá? Ele vai manter a sua raiz hidratada, ó, verdinha, mas você tem que regar a tua orquídea, tá bom? Esse equipamento aqui, pessoal, esse gotejador, ele é legal para quem sofre de falta de umidade do ambiente. Por quê? Porque ele vai manter as suas raízes sempre úmida, tá? Então ele é muito bom por conta disso. E aí, pessoal, você vai conseguir hidratar suas wandas. Essa daqui, ó, ela tava um pouco desidratada, ela é uma wanda bem grandona, bem bonita. Ela tava desidratada por conta do calor, mesmo eu regando, duas vezes por dia, ela ainda tava sentindo bem o calor. E aí eu coloquei no gotejador, né? Coloquei o equipo aqui. E aí elas rapidamente ela hidratou, as folhas voltaram, estão durinhas novamente, ó. E ela tá pingando aqui, o gotejador tá pingando bem lentamente, viu, pessoal? Lembrando que ele tem que pingar bem devagar. Vou mostrar para vocês que ele demora para pingar, né? Porque uma garrafa dessa de 2 litros vai levar aí até 4 dias para pingar e terminar totalmente, tá? Outra coisa que eu quero mostrar para vocês é que na garrafa ali, ó, eu coloquei por garrafa duas gotinhas de forte equilíbrio de cálcio, né? Que as wandas amam cálcio. A gente passa cálcio nas wandas mensalmente, né? Então eu coloquei em cada garrafa, eu coloquei duas gotinhas. Por quê? Porque aí a wanda, ela vai receber o adubo em doses homeopáticas, né? Ela vai receber o adubo aí bem pouquinho, né? Não vai receber uma quantidade muito forte. Você vai tá adubando ela homeopaticamente. Isso é muito bom, né? Porque elas gostam dessas doses homeopáticas de adubo, tá? E aí, quando terminar esse reservatório ali de água, terminar a água dessa garrafa, eu vou colocar água normal, água sem nada, para continuar gotejando aqui. Tá bom? Porque aí ela já recebeu uma dose boa de adubo, né? De cálcio, em dose homeopática, claro, né? E aí depois eu posso colocar água normal e posso manter o gotejamento aí, olha. Demora bastante para pingar, estão vendo?
Demora bem, tem que demorar bastante para pingar, porque não é para regar, é só para umedecer as raízes, ó, a raiz vai ficar verdinha assim, úmida, estão vendo? Tem que demorar muito. Tô mostrando para vocês ver que demora mesmo para pingar. E esse é o intuito, né? Não é para molhar as raízes, é para umedecer, né? E isso acontece aqui devagar e sempre, né? Ó, pingou, tá vendo? E aí, pessoal, eu coloquei o equipo só nas vandas maiores, né? Que é as que sofrem mais com a falta de umidade do ambiente. As menores estão sem, ó. Essas daqui são menores, estão vendo? Mas estão muito bem, não desidrataram, né? Estão muito bem de saúde, vegetal muito saudável e bonito, né? Estão soltando ponteirinhas novas, né? Mas as maiores, elas sofrem mais por conta desse calor e da falta de umidade do ambiente. Aqui vocês observem que as raízes, elas já começam a bifurcar, né? Por quê? Porque a tua planta, ela está em contato com a umidade do ambiente, ó. O equipo, pessoal, esse gotejador, ele vai fazer isso com a tua orquídea. Ele vai fazer com que ela fique com a umidade boa e comece a bifurcar as raízes, dar continuidade nas raízes que pararam de crescer, tá bom? Aqui, ó, a gente consegue ver, ó, uma raiz bifurcou duas, ó. Aqui a ponteira que parou de crescer, ó, desenvolveu uma outra raiz, né, através dela antiga, ó. Então é isso que a umidade faz com a tua orquídea, com a tua vanda, cheia de ponteiras aqui, ó. Essa daqui então nem se fala, gente, olha isso. E como vocês sabem, tá vindo mais, ó. E como vocês sabem, essas ponteiras aqui é muito importante para as nossas orquídeas, né? Essas ponteiras se chamam coifas. Ó. E é por aqui que a planta pega maior parte dos nutrientes que você proporciona para ela. Tem muitas ponteiras, gente. E a umidade do ambiente faz exatamente isso com a tua orquídea, né? É, quando tá muito seco, sem, umidade do ambiente, essas ponteirinhas aqui, elas se encolhem, né? Elas param de crescer. Deixa eu ver se eu acho um exemplo aqui, ó. Elas se encolhem, elas param de crescer por conta da falta de umidade do ambiente, tá? E aí, então, quando a umidade volta, né? Quando elas têm uma boa umidade do ambiente, ou ela dá continuidade na ponteira aqui, ó. Dessa forma aqui, tá vendo? Ela dá continuidade, ela volta a crescer novamente, ou ela vai fazer isso, ela vai bifurcar através daquela raiz, ela vai bifurcar várias outras, ó. Tá? Então é por isso que é muito importante a gente conseguir manter a boa umidade das vandas quando ela é cultivada com raízes aéreas, tá? Que é dessa forma aqui. Lembrando, pessoal, que quando se cultiva em substrato, os cuidados são totalmente diferentes, tá? A gente tem que cuidar diferente do que se fosse com raiz aérea, que é o meu caso aqui, tá, pessoal? Porque com substrato, consequentemente, ela demora mais a secar, né? E já sem substrato, ela seca mais rápido, né? Porque as raízes, elas ficam expostas ao vento, né? Ao calor. E aí então elas secam mais rápido. Então, por isso que eu dou a dica para vocês da utilização do equipo, né? Para você que cultiva vanda com raízes aéreas aí. É uma boa dica, né? Para você manter a umidade das suas raízes. Principalmente para vanda desidratada. Gente, ela hidrata rapidamente, tá? Muito rapidamente ela hidrata a tua vanda. Eu coloquei o equipo aqui, tem uns 3 dias. E a minha vanda já hidratou. Ela tava muito não, ela tava bem desidratada por conta do calor, né? E aí eu já consegui hidratar bem ela usando o equipo, tá? Lembrando, pessoal, que você não pode usar muito adubo ali no gotejador não, tá? Na garrafa PET. Eu coloquei 2 gotinhas de forte equilíbrio de cálcio, somente 2 gotinhas por garrafa, porque aí elas vão receber as doses homeopáticas de adubo, né? Que é o que elas gostam, como eu falei, né? E aí, quando terminar essa água ali, que ela leva geralmente uns 3, 4 dias para terminar essa água do reservatório,
da garrafa, né? Eu vou lavar a garrafa e vou colocar uma água limpinha para ela continuar com o gotejador, né? Com a umidade do ambiente. Você pode manter sempre esse gotejamento na tua varanda, a não ser que esteja chovendo, aí não tem necessidade. Você vem, desliga aqui, ó, porque esse equipo, aquele que a gente toma soro, ele tem, você pode ligar e desligar ele aqui, ó. Você pode controlar a intensidade do gotejamento por ele, ó, aqui, ó. Você pode pingar mais, pingar menos, né? Ou você pode desligar também quando estiver chovendo. Mas se não estiver chovendo, você pode manter, né? Ele sempre aqui, sem problema algum, que você vai ter bons resultados, né? Lembrando, pessoal, que também você precisa dar uma boa luminosidade para as tuas varandas, tá? Que elas precisam disso não só para florescer, mas também para se desenvolver bem, ó. As minhas tá aqui debaixo de malha de sombreamento 70%. Pega esse sol agora aqui até 5h30, 6 horas da tarde. E como podem ver, estão se desenvolvendo super bem, tá? Você pode colocar o equipe em todas as varandas, tanto as menores quanto as maiores. Só que eu vejo que as maiores, elas sofrem mais com a falta de umidade do ambiente, né? Porque eu acho que ela tem mais folhas para sustentar, né? Então, assim, elas sofrem um pouco mais, né? E se faltar a umidade do ambiente, ela vai perder as ponteiras e ela pode também começar a descartar folhas, né? Porque aí diminui a carga de serviço dela. Então, ela começa a descartar folhas também, né? Então, é muito importante que você observe estas questões, tá? Mas eu queria mesmo deixar essa dica para vocês aí do gotejador e mostrar, né, que realmente dá resultado sim. Olha aí, ó, a quantidade de ponteira linda que tá essa varanda, não dá nem para contar, eu comecei a contar, perdi a conta e parei. Mas é só mesmo para mostrar que realmente dá resultado, tá, pessoal? Às vezes você ainda não viu o vídeo ensinando montar, né, o gotejador, montar com a mangueirinha do equipo. Vou deixar aqui na descrição para você aprender como montar, tá bom? Mas é bem fácil, você vai aprender rapidinho e manter aí as suas varandas bem hidratadas, tá, pessoal? Lembrando que eu só uso o equipo, o gotejador, nas varandas. Eu ainda não fiz teste em outras orquídeas. Se você fazer o teste em outras, conta pra gente como foi o resultado, viu? Mas eu só fiz o teste nas varandas, tá bom, pessoal? Então era isso que eu queria mostrar pra vocês hoje. Beijo no coração de vocês, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se inscrevam no canal se não for inscrito, compartilhem com seus amigos, tá bom? E é isso, pessoal, fiquem todos com Deus, até um próximo vídeo, tchau, tchau.